No dia 10 de setembro do ano passado, a Defib, em parceria com o Departamento Municipal de Eletricidade, passou a receber doações com débito na conta de luz. Qualquer pessoa pode contribuir com a instituição, autorizando um acréscimo de até R$ 10 na conta de energia. Fazem 9 meses que esta parceria foi formada e até hoje, cerca de 30 pessoas autorizaram o débito na conta de energia elétrica, o que resulta numa arrecadação de pouco mais de R$ 200. O valor ajuda, mas é insuficiente e está bem abaixo do esperado pela Defip. A gente está tendo bastante dificuldade com relação à adesão, devido o termo, ele tem que ter assinatura, tem que ter o código de identificador do consumidor. Então, infelizmente, ela assim não está da forma que a gente gostaria e precisa que estivesse, né? Mas mesmo assim, a gente tem um grupo de pessoas aí que colaboram através da conta de luz, mas a gente precisa que esse número realmente aumenta. A unidade atende a 98 pacientes com qualquer tipo de deficiência física ou motora. São mais de 1.800 atendimentos por mês com psicólogas, fonoaudiólogas, terapeutas e fisioterapeutas. Quando o paciente chega aqui, ele passa por uma avaliação e a gente determina qual áreas que vai ser mais indicada para ele, né? E aí o paciente, a gente traça um objetivo dentro da equipe multidisciplinar para esse paciente e, de acordo com esse objetivo traçado, a gente vai trabalhando a reabilitação em cima disso. Antes eu tinha mais dificuldade, dependia mais da minha mãe para as coisas. Depois que eu consegui, que eu entrei aqui na Defip, eu consegui minha independência. A associação recebe a ajuda do município, mas é pouco. 70% das contas da Defip são pagas pelas doações. Como é um tratamento caro, e geralmente são tratamentos a longo prazo, eu não posso tirar um paciente da fila de espera e colocar ele em atendimento para que amanhã depois eu não consiga manter esse atendimento e ter que dar alta para esse paciente. O paciente, ele só pode ter alta se realmente ele estiver apto e a reabilitação dele for concluída, não por questões financeiras. Então a gente tem um certo cuidado com isso, porque uma instituição, ela tem que estar sempre transparente na sua gestão financeira. Então, para isso, com isso a fila acaba que aumenta um pouco, porque a gente tem que ter muito pé no chão, tirar o paciente só quando a gente realmente vê que as condições financeiras da instituição é para um tratamento a longo prazo.